Há seres humanos que têm o poder de colocar cidades no mapa. Todo mundo sabe que Três Corações, é, conhecida por causa de Pelé, Jorge Amado apresentou ilhéus ao planeta. Eu até gostaria de dizer que coloquei Tuverava no mapa, eu sempre dou uma forcinha claro, mas obviamente quem fez isso foi o compositor Vitor Martins e seu parceiro Ivan Lins, já minha convidada. Ninguém tem dúvida é a mulher que levou a cidade de Pato Branco, no sudoeste paranaense, ao conhecimento de todo o Brasil. E ela nem de lá é. Atriz, cantora, comediante, uma explosão de sabores e rolês aleatórios. bem vindo ao Provoca, Alessandra Maestri. Oh, <laughs> Meu Deus, oh. é você mesmo. É você que tá aqui. mesmo. Alô Pato Branco. <laughs> todo mundo acordado. Hoje. <laughs> Este aqui é o Provoca, no ar para todo o Brasil, pela TV Cultura e emissoras afiliadas e também pelas telas das plataformas digitais e no app Cultura Play. E você ainda pode nos ouvir em podcast, no Provocast, no seu tocador preferido. Ô, Alessandra, esse seriado, né, esse se City Maladacá, era um especial de fim de ano, o último inédito foi em 2009. É, como é que... Essa personagem ainda está dentro de você, me explica esse negócio. Oh, dentro de mim eu não sei, acho que está dentro do imaginário, né? Impressionante, <laughs> não é? é? É um fenômeno. Bozena é, é? é um personagem criado por Miguel Falabella Isso. para o programa Toma Lá da Cá. Ele escreveu esse personagem especialmente para mim. Sim. E é uma personagem que ela é uma empregada doméstica que serve a duas famílias. Simultaneamente. Simultaneamente. Hum. E ela é muito orgulhosa de sua terra natal, Pato Branco, daí. <laughs> Tão branco <laughs> e é sudoeste, eu falei. Certo? Sudoeste. Sudoeste. Aquela Porque briga, né? Quando erram. Tem gente que confunde, né? <laughs> Mas lá em Pato de Deus. Teve um caso de um cavalinho, o cavalinho Alegrete que puxava charrete na praça central e que todo mundo adorava daí. Pois um dia Alegrete acordou e tinha deixado de ser cavalo. E esse não foi o primeiro caso de escorcel de pato branco, não, é. Na fazenda de Tula Repito, uma égua baia também um dia acordou, tinha deixado esse égua daí. Você sabe dizer, assim, que hora que você pegou essa personagem? Você lembra disso? Eu peguei ela de cara. Hum. Fiz os estudos de sotaque, perguntei. Minha avó é, de, é do Paraná, hum. era, né? Do, do, do Paraná de Curitiba. Hum. Aí eu conversei com a Thaís Gulin, que é a família toda dela é do Paraná, Ela me botou para conversar com os parentes dela. É. Eu entrei na internet, encontrei um grupo folclórico de danças polacas. <laughs> Sim. E comecei a conversar com o cara. Ele que terminava todas as frases com Daí, Daí. E aí eu coloquei né? um bordão é. no, no texto. É. Eu falei, como é que eu encaixo isso para fazer sentido? Porque também quando você faz alguém que é de uma terra, hum. a terra quer se sentir espelhada. Claro. Você não pode cair nessa roubada. E vai te de... olhar com lupa. Pato branco é pato branco, né? Vocês querem o que mais? O cara é brabo, focão. Você virou cidadã? É, é pato-branquense ou pato-brancão? Pato-branquense. Pato-branquense, é. mas é, é uma coisa tão forte, né? Que <laughs> quando eu comento com várias pessoas diferentes que vêm aqui, é muito forte essa figura. É. Você já pensou em matar essa pessoa? Você <laughs> já se cansou dela? Alguma vez vou tirá-la da minha frente? Eu tenho, eu, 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 as pessoas me pedem diariamente na internet para o programa voltar. É. Eu faria com muita alegria. Sim. O, eu, me, me encanta o encantamento das pessoas pela personagem. Sim. O que eu acho que as pessoas perdem e eu, claro porque quero brincar com todo mundo, uhum. é de querer das pessoas tem algumas pessoas que às vezes se fixam nisso e não olham. Pro outro lado. Isso. E tem muito mais pra gente brincar junto. Tem. E quem não se fecha, quem vem brincar comigo nas outras coisas, é. volta para mais e quer mais é. e fala: nossa, o que você vai tirar dessa cartola é. agora? Olha, e, né? eu garanto que tem muita coisa pra brincar com essa menina e <laughs> Eu vou, inclusive, começar a ouvir vocês aí do outro lado. Fábio Bernardes, quando é que você vai ter o seu próprio programa? Você que deveria estar entrevistando o Taz. Ah. <laughs> eu vou adorar. Quando, quando eu tiver, em vez de botar um Já você, pensou nisso? Já, já pensei. Eu e o Miguel pensamos juntos. Ah. E mesmo na época do Talma, hum. ah, o Talma já tinha falado: a gente quer fazer um maestrinho show. Maestrinho show? Né? Como era o Judy Garland Show. E o Talma já tinha falado: tá faltando isso na TV, só você pode fazer. Canta, Miguel falou: entrevista, falou, Vamos fazer. É, sapateia. É, é, cenas de humor, ah. música, entrevista. Hum. Deus, quando que vai estrear isso? Não sei, a gente tá com vontade, mas quem sabe aqui não... na TV Cultura, quem que sabe? é o um palco perfeito para isso. Miller Dietrich, você é uma atriz incrível, uma cantora fenomenal. O que ainda não sabemos, o que é folhinha Verde? Ah, eu também não sei. <laughs> o, que, o que é isso? Essa é uma cena da Bozena, é. que ela conta uma história dessas que ela não termina. Isso. E aí ela conta uma história enorme é. da folhinha verde e a mulher, quando finalmente vai revelar o que é a folhinha verde, ela morre. E aí o Mário Jorge, do personagem do Miguel, fala assim, mas você me contou essa história enorme pra quê? Ela fala, pra desvenir minha frustração com <laughs> você. E, <laughs> e não dá pra... você não sabe o que é. Não faço a menor ideia. Mas, meu Deus, agora todo mundo vai ficar mais curioso ainda, <laughs> até eu. É mesmo? Nem ele sabe, o Miguel? Ninguém. Talvez ele saiba. Ah... Talvez ele saiba. linha verde, aguardem. E eu já ouvi teorias diferentes. Ah. Então, não sei. Próxima temporada. É, quem sabe? Se você aí também quer fazer perguntas, você sabe que aqui é só é. fazer com a hashtag Provoca. A gente em quer muito as... fazer um filme do Tua da cá ah. Todo mundo me pede na internet todos os dias, e agora que eu fui para lá sobre o Empato Branco, é um filme da Bozena chegando em Pato Branco. Sim. Eu vou adorar. Eu já sonhei com o um filme da. Já sonhei, vou até contar para vocês a cena. É, iniv... é como é que é? Eu sonhei, sabe aquela, sabe a, o Fred Mercury cantando com a Monserrat Caballé? Sim. Barcelona. Claro. É. Oh, ela vem no fundo, né? Pato Branco, Miguel, Pato Branco que vem a Boa Nova. Chegando em Pato Branco, eu acho. E Pato Nossa. Branco é o máximo mesmo, tá? Claro, claro. Não, não é a história dúvida. da bozena Eu não tenho dúvida. Vou Conta te contar uma de coisa. Cabo. Conta. Disse que os estudos mostram que a média de doutores por cada 100 mil habitantes ah. é em torno de 10 ou até menos no ah. Brasil. Ah. Pato Branco tem 100 mil habitantes e 250 doutores. O que, que é isso? e ainda Bozena, e ainda Rogério Sene e ainda Alexandre Pato. Alexandre Pato. Que cidade é essa? Que água é essa que tem lá? É, mas eles são essa essa feira que você me viu apresentando, a ah. Invento, é dos maiores avanços de tecnologia, eles são avançadíssimos em tecnologia exportam é. para a Disney, a NASA é. ou sabe? O Brasil é, é uma surpresa, né? Hum. Principalmente o interior do Brasil. Eu não canso de dizer isso aqui. Um é. beijo ao Pato Branco, é. a gente está reconhecendo através deles né, essa coisa desconhecida e maravilhosa que é esse país. Que diversidade, é. né? Olhando a sua trajetória, Alessandra, tem uma expressão moderna que é rolê aleatório. <laughs> você, é minha, você confere, não? Isso não? <laughs> Você está sempre num lugar que é aleatório, mas depois você entende que tem a ver com você. É, pronto, é isso. Não é? É isso. Faz sentido isso? Faz sentido. É, e me conta o que é o som e a sílaba? Porque som e a sílaba é um musical, né? Uhum. Que agora deve virar uma série. Sim, já já virou. Já virou. Mas vai estrear. Ah. O Sonho em a Sílaba é uma, uma peça, uma comédia musical, comédia musical, comédia dramática é. musical, que Miguel Falabella escreveu especialmente para mim e para mim Mina Rubim. De novo. O que, que é isso? Que conta a história de uma autista que hum. canta ópera hum. e a relação dela com a professora de canto e uma quebra as barreiras da outra. Elas são... Uma tem... Todos os desejos e não tem as ferramentas para chegar no outro. A outra se fechou para o mundo, não quer mais chegar no outro, mas tem todas as ferramentas. E aí, esse encontro faz elas. Pum! É, ela te, é, a autista tem as ferramentas de mergulho né, interno. né? Sim. E, e, e você... o desejo de chegar ao outro, e aí, às vezes, nesse lugar de comunicação, como é que faz? Isso. A outra a professora tem as ferramentas de como chegar no outro, é. mas os desejos de mergulho ela já estava meio fechada é. para a vida. E aí vem aquela menina que é completamente fora do, é, do esquema é. e começa a apertar uns botões. Desafiar, e... <laughs> né? Provocar, <risos> literalmente. <risos> não é? e... e essa combinação é que é muito interessante, vocês duas, né? É. E isso no musical. Sim. E aí a, a Disney foi assistir a peça no teatro e falou: queremos transformar isso numa série. Olha. E vai estrear em breve. Eles não deram um anúncio oficial. Minha aposta uhum. é agosto desse ano. Tá. Eu tô torcendo. Meu Deus, você vai virar a princesinha <laughs> da Disney. Não, pode ser. Eu já vi. Virou... A primeira princesa autista. Autista? Isso eu acho muito legal. É... Tem gente querendo falar disso com você, olha aqui. Mayara Bastos, sou autista e artista. Fiquei encantada com o sonho a sílaba. Gostaria de saber quais percepções que o mundo singular do TEA, né, do, do, do espectro, né, causou em você. Eu me identifiquei muito. Hum. Eu, inclusive, sei. <laughs> Quero dar uma pesquisada aí. Você não tem tracinhos, sabe? que as tá. pessoas dizem né, que o espectro é grande. Isso. E que as pessoas têm a sua neuro. neuroidentidade, digamos, é. própria, mas você pode ter traços de uma coisa sim, ou de outra. Sim. Eu tenho já, pela doutora Ana Beatriz Barbosa, um diagnóstico de TDAH, é. que tem muita similaridade, tem um, uma interseção ali com o autismo, que é eu tenho hiperfoco, Isso. eu tenho hipersensibilidade sensorial. De som também? De som, especialmente, é. de luz. E de escolha de figurino. Ah, maravilhoso! <laughs> vai <laughs> para o TDAH? Eu. <risos> Posso contar? Deve. Ela, ela testou aqui alguns figurinos <laughs> antes de escolher. Esse ficou ótimo. E aí. Isso... Os outros também estavam ótimos. Isso eu acho que tem mais a ver com hum. o momento que eu estou vivendo. Por Diga. quê? A vida toda, hum. em momentos diferentes, em entrevistas, me perguntavam qual é o personagem que você mais tem vontade de interpretar. E eu sempre disse eu mesma. Hum. E eu acho que eu tô sei. caminhando cada vez mais próxima para pra ele. É. Então eu vim com uma roupa que eu ganhei de presente, que é, é linda, que é chique, sim, tal. Sim. Mas que eu falei, mas eu não sei se sou eu. eu não sei se sou eu que estou sentada nessa cadeira. É, e aí você mesmo viu que é. quando eu falei, mas eu sou uma camiseta, uma calça é. o pé descalço, é. que aí eu apareci. Ah. E eu falei para você assim, eu você quando entrevista as pessoas aqui eu acho tão lindo que eu vejo as pessoas sendo elas mesmas, hum. que nem sempre raramente a gente vê em entrevista. É. E tem uma hora que você fala assim, ah não, vai assim mesmo. Assim. É, né? Muitas horas. Não é? <laughs> e eu quero cada vez. <laughs> é, diminuir. É, cada vez mais ser eu em tudo. Sei. Porque eu acho que é isso que todo mundo veio fazer todo, mundo. Não, e todo mundo quer isso, mas é, como né? praticar? Me conta. Ficando em cima, né? Ficando, ficando em cima. Ficando em cima de se permitir ah. e de, se, de valorizar isso, de ter a ciência hum. de que respeitar a sua frequência ah. vibratória, é, que é, é isso. É, é. É, é, é o que há de mais valioso. É. Eu só fico com uma dúvida. Por que, que não fazemos isso o tempo todo? Medo, né? Medo. Medo de não ser amado, de não ser aceito, ai, de ser colocado ai. de escanteio. Do que você tem medo? Eu não vou falar isso aqui, não. Você tá com medo de falar? Não, eu não acho. Eu não acho sábio revelar um medo assim na, na, em rede nacional. Você tá me enrolando. Tô falando sério. É. Já me perguntaram algumas vezes? Aí Você está com eu... ele na sua cabeça aí agora? Não. Eu acho que eu nem, nem. Mas eu lembrei de uma resposta que eu dei uma vez e não gostei de dar, porque depois eu achei. Olha, então eu vou revelar o um medo é. de Uruca. Medo de Uruca? Esse é bom, hein? É, esse e... é legítimo, eu entendo esse medo. É. E, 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 eu, e eu acho uma sorte, porque como é o um medo do bobo, é. <laughs> bobo é o mais importante, é. eu diria você assim, eu... já sentiu que veio uma uruca? de? Eu acho que que a uruca... <laughs> vamos, vamos traduzir. Vamos, falar ao... sobre a uruca. vamos traduzir essa uruca, né? Eu acho que alguém a uruca... quer mal de você, alguém quer lançar um, uma praga. É, mas eu acho que a, a uruca... <laughs> ela é muito da nossa própria cabeça. Hum. Então é o que eu acho. Hum que o outro pode estar desejando de mal sim, para mim. Sim. O aí, que eu acho, né? Sim, aí você que e daí acaba eu, se apegando. eu, exatamente. É. Sou autista, não sou anjo azul. Se eu fosse anjo, eu estaria voando por aí, atravessando paredes e soltando raios, laser capacitistas. Mas eu estou aqui sutando. Você ainda rodou o Brasil com o musical Kafka hum. e a Boneca Viajante. Uma história onde o Kafka escreve cartas por uma menina que perdeu a boneca. Que história é essa, né? É uma história linda, né? É. E que não se sabe se é verdade ou não, não importa. E não se sabe nem se ele escreveu as cartas. Não se sabe. Mas é uma história tão linda. É. Eu costumo dizer, eu falo gente, tem histórias que são tão simbólicas, são tão cheias de símbolo que não importa se elas são verdadeiras ou não. Aliás, Sim. grande parte das religiões é pautada em histórias que não se sabe se são verdadeiras é, ou não. Exato. Com isso você muda o mundo. É, mas que fazem muito sentido para o coração, para o que você vive, né? Sim. Essa, por exemplo, é muito absurda. E aí eu fico me perguntando, são as histórias absurdas que te procuram ou você que procura? as histórias absurdas. Eu acho que eu vibro essa frequência aí Sim. minha e as histórias absurdas me, me captam. Oh, oh, ah, oh, ah, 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 ah precisa? É. Aqui, ó. Eles falam um câmbio e eu falo, é, oh. <laughs> Tô aqui já, né? É, eu recebo convites diferentes ah. e falo, é para mim, não é para mim, ah. né? Vou me divertir, não vou me é. divertir. É. É, tem, teve vezes que eu recusei coisas que vinham com dinheiro bom, ah. com destaque bom, com tudo isso. Mas por que você está recusando? Porque não é para mim. Não é para mim. Eu não vou servir essa história. Ficou claro. E você pode dizer um exemplo, só para a gente ter ideia? Posso. Ah. É, quando montaram, há muitos anos atrás, uh, se eu fosse você, o uh, um musical. Sim. E me convidaram para fazer a protagonista. Hum. E aí eu... Era um cachê muito legal, hum. era uma equipe muito bacana, né? O personagem era o protagonista, mas eu tava com trinta e poucos anos e a personagem tava na menopausa. Sei. Aí eu falei não vai colar isso. Não... Falei não é teatro, você é, é boa atriz. Você faz... finge. Eu Falei é, é, mas não é para mim quem eu vai trazer isso o é. público, não sou eu. É. <laughs> Olha aqui, pessoal, no próximo bloco o nosso rolê aleatório vai continuar com a Alessandra Maestrini, só que dessa vez por temas ainda mais arriscados, como saúde mental, política e é claro, sexo. Não se perca por aí, logo. Um sobrevivente dos campos de concentração nazistas, o escritor judeu Elie Wiesel, ganhador do Nobel da Paz, dizia que o oposto do amor não é o ódio, assim como o oposto da vida não é a morte. O oposto disso tudo, ele acreditava, é a indiferença. Deste mal, a minha convidada, a atriz Alessandra Maestri, não morre. Ela se movimenta pelas artes, pelas causas que ela acredita. E vou dizer com firmeza, suavidade e humor. Esse, esse aqui é que um é o mistério. Como é que ela consegue equilibrar a vida nessa brabeira dos dias que nós vivemos com essas três características? Você sabe me dizer? Você vai entregar essa não? Suavidade, firmeza, humor. É para ver se dá para engolir a pílula, né? <laughs> engolir esse sapo. Que pílula é essa, hein, que nós estamos engolindo hoje? Não, a, a de engolir a pílula seria a, a minha, né, do remedinho, é. para ver se consegue tratar. Mas é, hoje em dia, a gente tá num mundo bem esquisito, né? Hum. A gente tem o um mundo acabando por causa da ecologia. Sim mudanças climáticas a gente tem os vínculos se desfazendo por conta é. do ódio plantado com fake news hum. e o que eu tenho visto é que as barbaridades parecem não acabar quando a gente fica buscando né barbaridades é, nas não, telas é, no, não. não é, é. você Sim. faz Dieta de barbaridade? Você faz detox? Eu, eu tenho tentado fazer dieta não só de barbaridade, mas das próprias redes sociais, uhum. porque eu fico viciada. Quando eu vejo, eu estou horas e não fiz mais nada. Sim. Me fisga mesmo, sou sequestrada. Sim. Né? E, mas de barbaridade, sim. Eu, é, e aí é difícil esse lugar, porque é assim... Difícil assistir jornal. É... Difícil passear pelas redes sociais porque as barbaridades vão passar mesmo você não buscando. Sim, sim. Mas aí eu não quero ficar desinformada, mas eu também não quero beber de tragédias sobre as quais é. a princípio eu não tenho o que fazer a respeito. Sim. E, e, e também, como a gente sabe que vende muito Isso. a tragédia. É. Quando você vê você está bebendo um monte de veneno, que realmente você não é. precisa beber aquilo Nossa. e vai te botar num lugar de, de se sentir impotente, hum. daí é importante a gente estar tá em contato consigo mesmo, é. né? É. Então, é importante estar tá em contato social com todo mundo para estar tá sendo impregnado e não ficar no seu mundinho particular, mas é importante se sentir, se sacar também para que também quando uma coisa muito louca seja dita para você, você... Tem um, onde rebater Sim. fala não, não é. faz sentido. E você procura interagir com quem você não concorda? Muito. Por que, que isso é importante? Bom, primeiro porque eu estou realmente interessada na verdade e na solução, acima, hum. acima até da verdade. Hum. Né? Assim, na, na solução para estarmos bem, para é. tá vivendo e tá feliz, porque a vida vai ser bacana é. para todos. Você é. tem uma liberdade de se posicionar assim que eu acho rara é, entre artistas. É, qual é a reação que você teve, por exemplo, quando você defendeu o impeachment da Dilma, por exemplo? Na época foi boa para quem estava apoiando é. e ruim para quem estava contra. É. E realmente a classe artística estava contra. Eu acreditava fervorosamente no que eu estava fazendo. Hum. Depois me arrependi. Hum. Levou um tempo para eu me arrepender Sim. Eu, e eu não falei publicamente de que me arrependi até realmente sentir isso. E por que, que você se arrependeu? Porque de fato eu, eu vi o quanto tinha de manipulação hum. por detrás de, de todo aquele movimento política, é. e o quanto a extrema direita estava por trás disso, hum. o quanto eu bebi as fake news Sim. da época, hum. o quanto eu fui manipulada. Né? Não que não haja manipulação da esquerda, Sim. há bastante também. Eu não tenho lado. Se eu estivesse nos Estados Unidos, que eles têm republicanos, democratas e independentes, eu seria independente. É. Não tenho mesmo. Eu quero saber quem está solucionando o problema. É. Todo artista tem que ser de esquerda? Não, né? Não precisa, né? Eu, Tem agora, todo não, o espectro, né? Eu não sei nem se eu sei responder isso, porque eu não tenho entendimento suficiente hum. para taxar hum. esquerda, direita. É. E até por isso eu me boto como independente também. É, é porque se esquerda for tudo que é para todo mundo ter alguma base bacana, hum. aí eu sou de Sim. esquerda. É. Se de direita é para todo mundo poder ter uma liberdade criativa de ser um indivíduo e não tá, Aí sou de direita. É, é. Mas eu, eu, eu acho isso até meio velho. Apesar Sim. de não entender o suficiente. A própria definição é, é. antiga mesmo. É. E parece que não está dando conta de, do debate. Do né? debate. Porque o que me incomoda muito é assim a obrigação. Você é um cara progressista, você tem que ser de esquerda, você é um cara com visões de liberdade, você é de direita. Não é assim. Não é assim. E aí tem. E aí quem. Às vezes as pessoas querem botar assim, não, mas eu sou assim economicamente, eu sou assim é. socialmente, eu sou assim, não sei o quê, não sei o quê. Mas. E daí? É. E daí? É isso? E daí? E daí? Como que você cuida uhum. da sua saúde mental? Eu tenho feito agora uma coisa que eu tenho gostado muito: de respiração. Hum. E de autoafirmação. Autoafirmação? É. Como é que é isso? é uma... A respiração eu vou, né? Uhum. Aquela coisa de inspira tantos tempos, solta tanto. Se encontrando né? ali naquele momento. Abaixar lá uma e na bola. Ah. E aí começa a falar umas coisas para si que você acha importante. Ah. Aí cada um... Em voz sempre... alta? Em voz alta de preferência. Ah. Mas se não mentalmente... Eu sou confiante, hum. eu me amo, eu sou merecedora. Eu <laughs> Essas sou. coisas assim. Eu lembro que eu, eu, conversando comigo, converso muito comigo. Sim, que bom. <laughs> Ao longo da vida, assim, há anos atrás, eu conversava comigo de um jeito que eu achava engraçado, hum. mas que era muito desrespeitoso. Como que era? Ah. Ah, e você fazendo merda de novo, Ei, puta! Ah. Você era meio mal educada com você mesmo. Mal mesma. educada comigo mesma. Oh, meu Deus. Hoje em dia já sou uma. Já tá ali. É, eu sou, digamos, e minha mãe é educadíssima, quero deixar isso muito claro. Mas tá. eu, como mãe de mim mesma, eu era você essa. Era... pô, ah, cadê? De novo, de você novo. tá chegando aqui desse jeito. E agora eu sou mais sou uma mãe mais amorosa, falando: não, meu amor, vai dar tudo certo. Fica que tranquila. Cara. Cadê a meia do pé? Desculpa. Dez anos atrás, você teve uma coragem é, que foi falar publicamente sobre ser bissexual. Uhum. Né? O que, que te levou a falar? Eu tava ficando literalmente doente, assim uhum. em, em exames e tudo. Eu tava drenada de energia, tava tendo que fazer uhum. tratamento e tal. É. E eu, e eu, na verdade, o que aconteceu foi que eu fui dar uma entrevista Caras Neve. Sim, claro. <laughs> que é uma entrevista, assim, da mais. Né? Livre, leve solta. Livre, leve solta, ah. nada precisa e tudo. E as perguntas, que seriam perguntas é, bobas hum. que se faz para qualquer pessoa, assim, qualquer artista, que assim, aí, está namorando. Hum. E aí, o hum. é, que que você acha do, do, dessa que aconteceu essa semana de LGBT? O que, hum. que perguntas que se faz numa entrevista hum. leve? Eu tinha que desviar tanto das respostas, ah. das, das perguntas para responder ah. que eu me sentia como aqueles esquiadores que eu estava vendo no cara de neve. Sim, um desafio assim de. E quando terminou a entrevista, eu falei: gente, quem deu essa entrevista? É. É uma pessoa que eu não iria querer conhecer e, e se eu tô sacando isso, se eu mantiver isso, eu tô topando hum. virar essa pessoa. E por que que eu estou fazendo isso? Para servir? Para não ferir hum. as pessoas que não me aceitam? Já não me aceitam? Sei, sei. Não posso. Eu falei. E as pessoas? Porque eu falava assim, era como quando falavam, eu alguma coisa de LGBT, eu dizia assim, eu acho que eles, eu falei, eu acho que eles <laughs> Ah, que ridículo. Aí ah, eu tava nessa época. Sim. Que ridícula você. ele ah, Tá sim, ridícula isso, Ridículo Ridícula, mentindo ridícula. na entrevista, fugindo <laughs> tá da pergunta. Demais bebo. isso, é. Ridícula. É. Era essa que eu sim. falava com Tá sim, ridícula sim, você. Sim, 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 sim. E aí eu cutuquei o editor da revista. Eu falei, eu preciso te dar outra entrevista. Ele falou, por quê? Foi ótimo. Sim, sim, sim. Eu falei, porque quem te deu aquela entrevista não fui eu. Olha só. E aí você foi lá e pimba. E aí eu falei para ele, falei, olha, mas eu, eu vou dar é. essa entrevista e você me garantir que eu vou ser tratada com respeito, porque eu nunca falei isso nada para ninguém. Tá. E aí ele falou, e você sabe como isso pode afetar a carreira e é. tal. E ele falou, isso é uma coisa tão íntima, você fala se quiser, não fala se não quiser. Hum. E aí eu escrevi dez laudas. Ah. E aí ficou um manifesto, saiu. Que legal, né? Como que você se sentiu assim? Ai, é uma saída de armário isso, né? Ah, total, né? Não é? Total. Como que foi isso, hein? Eu fiquei muito feliz, muito <laughs> leve. Liguei para meus familiares para avisar que eu sair a matéria. <laughs> e, e minha mãe, não faça isso. Eu falei, não, não estou pedindo permissão, eu estou avisando. <laughs> eu estou É amanhã que vai sair. É, é, é. é, é. <laughs> né? Outros, outras pessoas, amigos, ficavam preocupados. Eu disse, é, eu fiz que tenho que fazer. Sim. Porque senão... Eu, eu, na verdade eu estava sacando que tanto fisicamente hum. quanto subjetivamente está interligado eu estava me matando sim. por não estar tá sendo eu sim você tem uma memória assim da primeira vez que você se percebeu bissexual be criança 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 eu fazia uma brincadeira com os amiguinhos né é. assim de brincadeira de criança mesmo é. que ah eu tenho que descobrir quem é que está te beijando sim que né? a gente falava bela adormecida. É. E eram quatro coleguinhas, dois meninos, duas meninas. Eu falei, tem alguma coisa nessa conta aqui que não está batendo? É. Por que, que eu tenho? Só duas pessoas que eu tenho que descobrir. Se nós somos quatro? Uhum. Ué. Mas como não, não, não tinha nessa informação no ar, hum. eu não cheguei nem a querer concluir o Sim. raciocínio, porque era uma coisa, era como se faltasse uma palavra. No vocabulário. Pra, pra descrever aquilo. É, então não existe. Que para você era indiferente, se fosse é, um menino ou uma menina. É, mim era indiferente. É. Ou é. era igual, não sei. É, exato. Era... Era tudo pessoas, gente, digamos. Tudo gente. Eu me apaixonei pela Barbara Streisand no cinema, mas não sabia que era isso. Você se apaixonou... De todas as maneiras. Obce... Ficou obcecada por ela. Fiquei. assim, ah. eu, Quando eu a vi a primeira vez, foi só ela falando... hello. Parecia ah. que tinha caído num raime Sabe? Larguei a pipoca. É mesmo. É. Apaixonadona mesmo. Mas eu não sabia que era isso. Ah. E, e não era só isso. Ah. né, Era esse negócio. Eu tenho uma coisa com frequência vibracional, Marcelo sabe? É difícil de explicar. Tipo, mas agora já que eu gosto de acontecer eu mesma. Eu tenho isso. <laughs> eu tô começando a entender isso é. agora, você aqui. Então não, apareceu para mim. fez... te é. pegou, né? Me pegou. Literalmente. Literalmente. Depois, é que eu, depois, quando eu fui querer estudar mais a respeito dela, é, é que eu saquei que tinha um pouco isso também. Hum. Mas mil outras coisas, identificação pessoal artística, tá. foi assim que me acordei Chegou pra música. A com ela, não. Ainda não, não, não. mas ela pode estar assistindo programa. <laughs> Débora Monteiro, como você se mantém positiva neste mundo conturbado? filosofia de vida, meditação, terapias. É, eu tento pensar no que que é para fazer. Ah. Não penso se é fácil, se é difícil. tá É fácil ou não é fácil? Não é o que eu penso. Ah. Eu penso faço ou não faço. Sim. Então nesse mundo que tá à brabeira, Sim. eu penso qual e o que que eu posso fazer? Tá. O, que que o que tem para fazer? O é que eu quero hoje? fazer? É, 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 é com isso. É igual quando a gente chega numa, numa peça, num hum. cenário e a gente descobre o um palco, um caminho é, pelo palco, é. aqui estão as possibilidades de figurinos. É. Aí você fala assim: então esse é o cenário. É. O que que eu quero fazer? O que que eu preciso fazer? É. o que, que é, é bacana que eu faço? E às vezes você chega e fica, parece tudo muito árido, né? Um hum. deserto, daqui não vai sair nada, né? Aí você. E aí? Vai para dentro. Para dentro. Que foi assim que eu descobri. A música, porque encantada com Barbara Streisand, Sim. queria conhecê-la muito. Sim. E falei, mas a pessoa mora no outro, em outro lado do lado do mundo. É. famosésima, Eu tinha 14 para 15 anos. Hum. Eu falei, mas eu quero conhecer, eu não quero me frustrar. Sei que para eu conhecê-la, eu resolvi me aprimorar para poder um dia estar tá numa produção que fosse à altura dela, para ela estar. Tá... Na produção, quem sabe eu tenho primeiro, tem que então estar tá apta. Caramba! Né? Chegou nesse nível de estratégia. Sim, porque Cara. a Oprah fala, né? Sorte é quando oportunidade e preparo se Cê encontram. Você está Então eu vou pra... me preparar. Sim, é. e, mas eu mas estou com essa coisa, eu quero conhecê-la. então eu vou conhecê-la de dentro para fora, já que hum. eu não posso conhecer de fora para dentro. Ela canta, o que será que ela sente quando ela canta? Aí eu comecei a cantar imitando mesmo sei, na sei. época. Eu, que será que, ah, aí aquilo me, eu ia seguindo as sensações, a energia, a vibração. Tá. E assim eu descobri que eu cantava. Looking at the skies, I seem to see a million eyes. Which ones are yours? Looking to the sky, I seem to see. Canta muito! E você ainda tem uma coisa de quatro escalas, como é que é? Quatro tessitura. oitavas de tessitura. O que, que é isso? Hum. Quatro oitavas de tessitura. Isso é. É real. Quando é eu científico. não estou com essa muita, muita alergia, né? estou <laughs> com muita alergia, quero tratar minha alergia. É um alcance, né? Vocal. É, sim. Eu acho que vou fazer ela cantar ainda. Ai, hoje. meu Deus! Eu não preparei nada, não. Alô, Pato Branco! No próximo bloco, nós vamos revelar. A traidora, as verdadeiras origens de Alessandra Maestrini, Sorocaba. E depois, claro, o mundo todo por onde ela passeia. Até mais. Quando você entra no site oficial da minha convidada Alessandra Maestrini e clica em Bio, você vai ler que ela é. Atriz, cantora, compositora, poeta, diretora, produtora, dramaturga, ativista, tradutora e versionista. Caramba, você é tudo isso mesmo, Alessandra? Ou está dando uma valorizada aí não no, no, no É isso mesmo. O que, que é uma versionista? Uma versionista é uma pessoa que traduz para um idioma que não é o, o seu. Ah, né? Faz uma versão. Uma ver... Então eu, de verto, algo que... eu verti dez músicas do Chico Buarque para o inglês. Para o inglês deve ser mais difícil, né? Português para o inglês, Chico Buarque. Porque eu, eles usam. É, me, me, as, as palavras deles têm menos sílabas, é. né? Tem alguma que você possa só mostrar? Rapidinho? Ah, consegui vai conseguir. Qual? O que eu pedia, Um dia pra cá. Minha agonia. É só. That's all I need, you see, a single day will do for all the hunger, for all the thunder, for all the poison. All I need is one day. <laughs> que lindo! Ele, ele ouviu isso? Ouviu? Lá no. Você se apresentou? Não, eu, eu mandei para ele por tá. e-mail um e eu tenho o um e-mail <laughs> do Vinícius França, que é. O empresário é, dele. O empresário dele. Com ele dizendo assim: ah, o Chico mandou dizer hum. que a sua versão está melhor que a original. <laughs> que lindo, né? Aí eu falei: chame os paramédicos! <laughs> vou desmaiar e já volto. É. Mas é lindo mesmo essa forma como você conseguiu né, é. passar para o inglês uma coisa tão difícil mesmo. É. E isso já foi é parte de alguma. Eu quero fazer um show e eu fico pensando hum. <laughs> só se for um show em Nova York, talvez, né? Sei. Porque aqui no Brasil quem vai querer pra ouvir o Chicago aqui? Barb para Barbra Streisand, assistir. Para Barbra Streisand. É. Pensei em mandar as músicas para ela também. Depois aí, as pessoas falam assim, Maria Alessandra, você vai dar para ela? Você que tem que cantar. É. Não, mas eu pô, podemos cantar Nossa. junto, tô junto. Tô Mas na hora que você <laughs> cantou, eu acho que tem muito a ver, tem a ver. Tem né? a ver. Até porque quem eu uso. Como inspiração e influência hum. para fazer as versões do português para o inglês hum. é Cole Porter Sim. E, Ellen e Marilyn Bergman. Sim. E, Ellen e Marilyn Bergman são as pessoas, os letristas preferidos dela. É. Não, tem um total a ver. Então eu, venho, eu trago muito do universo dela. Eu quando estou vendo aí mais um rolê aleatório aparecendo é. musical com Barbra Streisand em versões de. É. E participando. pensou ela, ela. Olha aí que ideia que você já me deu uma ideia aí. É. Um musical, um filme musical com música de Chico Buarque, dirigido por Barbara Streisand. Não, mas olha, mas eu não. Mas assim, eu não tenho nenhuma dúvida do quanto que isso faz sentido. né? É. E a música brasileira, não por acaso, é, é. muito bem recebida é. nos Estados Unidos. Olha aqui, já tramando coisa. aqui. É. Em qual dessas atividades todas que eu falei ali que você fala assim, eu me garanto, e outras que você fala, hum, essa daqui? Olha, é, eu me vejo em todas essas categorias hum. como um intérprete. Ah. Então, eu quando estou vertendo o Chico para o inglês, estou interpretando o Chico hum. em outra língua. Sim. Se Chico falasse inglês, escrevesse inglês. Como ele diria Sim, isso, é. né? É, quando eu escrevo e componho, eu também ou às vezes sou só eu mesma, mas eu já tive exercícios em que eu fazia, pensava: se Fernando, e se Clarice, ah. e se, né? A gente vai brincando em universos. Uh -uh. So, eu, era eu brincando em universos. Uh -uh. É... No, no palco, como atriz, claro, uma intérprete, cantando. Também ouço a música e penso o que, que essa música está querendo dizer. Hum, hum. Então eu interpreto hum, a hum, música hum, hum, como se hum. fosse uma pessoa, né? Hum. É, como produtora, é, eu sei muito o que eu quero, mas não é a minha natureza, a burocracia. Você é brava. Não, eu sou, sou firme. Firme? É. <laughs> é porque você já ouviu muita gente dizer que é firme quando você é do bravo. Já entendi, você é Não. brava mesmo. <laughs> você tem um pai americano, uhum. uma mãe gaúcha, nascida em Sorocaba. Uhum. Que mistura é essa? Olha, o meu pai, na verdade, nasceu no Brasil. E aí, muito jovem, se naturalizou americano, completamente apaixonado pelos Estados Unidos. Ah. Minha mãe é extremamente artística, hum. desenha lindamente, escreve lindamente, premiada como fotógrafa, hum. tradutora. Meu pai é muito engraçado, a família do meu pai é muito engraçada. É, então, eu costumo dizer que na minha família só tem palhaço. Qual é a memória mais antiga que você tem da sua infância? Lembro meu pai que eu corria no, no, no play, né? Ah. E corria para pegar impulso pulava e aí me sentia no ar um pouquinho. Sustentado. Eu falei: Papai, eu voei, você viu? Foi muito rápido, mas eu veio. Ele disse: Voou mesmo? <laughs> um pouquinho de tempo hum, voou. É, de verdade, <laughs> claro. E lembro fazendo teatrinho na casa dos meus avós com a minha tia Lena hum. ao lado. Brincando comigo de marionete, mas eu queria mostrar a cara do bicho, então eu botava a minha cara do lado do marionete. <laughs> ah, e quando você descobriu que era artista? Nunca me passou pela cabeça que eu, não, que eu fosse outra coisa. Hum. Até me passou pela cabeça poder exercer outras funções também. Ah. Eu queria ser atriz, sabia que era atriz é. e podia também ser astronauta. Z. Sabia que era atriz e podia se ser também certo, trapezista. Você, não. não, paralelo. Eu achava é, que paralelo, era paralelo. Era claro, para, é. super paralelo. Lógico, tranquilo. <laughs> tranquilo. Até que eu me dei conta. falei, não, mas se eu vou interpretar vários personagens, aí eu posso exercer é. um pouquinho mais. Com astronautinha, de canal não tem problema. É. É. E, e o que veio primeiro? Foi a cantora ou a atriz? Para mim, eu acho que veio junto porque eu estudei em escola americana muito novinha. Hum. E lá você. Exercita cantar, dançar. É. O primeiro teatrinho que eu fiz, assim também com os quatro anos, era um musical. Isso eu lembro, talvez seja uma das minhas memórias é. mais. Qual era? era Eu fazia uma estrela do mar, é. vestido de melindrosa. Era uma peça chamada The Little Sardine. Eu era amiga da Sardinha, que depois ia ser. Pescada e virar sanduíche, depois era um pesadelo dela, não era? Ela tinha sonhado isso. Mas no sonho eu era a estrela do mar e cantava: é. Starfish, starfish, we came from the ocean, shining, shining all night, starfish, starfish. Então, isso com quatro anos, então a música e a dança veio pra mim junto Uau. com o teatro. Sim. Né? E. E continua, né? É. E continua assim. Eu quero sugerir que eles vejam um vídeo hum. de você lavando roupa. Ah. Maravilhoso. No flat ainda, sim, né? Sim, sim. E, e ainda tem uma dica de como passar roupa. <laughs> dica de princesa, que quem não... alô pessoal, eu também, esse negócio de passar roupa eu acho muito complexo. Como que você faz? Usa o a vapor, porque você não queima a roupa. Você não queima a roupa não. e não né? não precisa nem passar, na verdade. <laughs> dá uma matada, não é isso? <laughs> Tô te entregando, não é isso, não? É isso. Compra a roupa que dá massa. <laughs> ou compra roupa já amassada. Já amassada, Eu ou prefiro. diz assim, a nova moda em Paris. É, você nunca viu isso? É. É mesmo é, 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 é inclusive, passar. Difícil. E ficar assim. É, não tem calça rasgada. Tem umas blusas que são amassadas. São Linho amassado. mesmo, quanto mais amassados que melhor. E aí, como é que você passa? Conta. Eu, você não... levanta ela assim. É novo para mim, né? Eu mudei um pouco pra esse flat. Você pode passar a roupa aqui na tábua de passar roupa. Ou você pode passar a por que no meu caso é sempre mais indicado. Eu, porque eu vou contar vocês de me ver passando a roupa. Aí. Mas aí o e deu uma garantida. Em 2016, aos 39 anos, você disse numa entrevista que estava ficando mais jovem com o tempo. Continuo, Continua. E vejo nas fotos. Conta isso. Eu acho que a juventude, para mim, tem hum. muito a ver com leveza. E eu sinto que estou ficando mais leve. Hum. A cada ano que passa. Sim. Fisicamente mesmo, porque eu e eu perdi 20 quilos <laughs> há um Sério? tempo atrás. Uh, uh. E aí, até um Pedro Jardim de que é um dos meus melhores amigos, quando viram a foto, eu é gordinha, e depois é. Macron, nossa, mas quantos quilos você perdeu? Ele falou, uns 80 anos. <laughs> Isso foi programado? Isso foi, foi de, de alegria. Olha, de alegria. É. Que dieta boa. É. Como é que é essa dieta? Eu tinha engordado 12 quilos ah. em oito meses, nove meses. Hum. Não, eu tinha, não, eu tinha engordado oito quilos em nove meses, uh -huh. depois emagreci 12 em dois, ah. porque comecei a trabalhar em teatro, estreiei com as malvadas do Charles Miller e do Sei. Claudio Botelho. Olha. E ali eu estava assim, eu via que eu estava com muita ansiedade, hum. E falei, eu não, se eu for comer com essa ansiedade que eu tô, é. aí como é que eu vou estrear uma bolota? É, para mim é, não é, é bom é. de me mover. É, é. Né? Eu quero poder ter o meu instrumento Agilidade, mais livre. É. É. E aí eu peguei a bicicleta e eu falei, eu vou andar de bicicleta, para gastar essa energia. Em vez de botar mais energia para dentro, eu vou gastar essa que está acumulada. Tá. Tá. Quando eu vi, eu estava dando três voltas na lagoa, ainda pulei me voltando do Leblon <laughs> todos os dias. Aí, fff, que comendo coisa. bem mais saudável, porque eu não é. tava na universidade comendo chocolate da máquina, coca-cola, cafe... ah, o restaurante da, da é. faculdade também é só de, Sei. né, comendo a comida da minha mãe, é. é saudável. Arroz soltinho e branquinho, feijão desmanchando, olha que delícia! Como que você quer ser lembrada, bozema? Não, Não. Essa está garantida. <laughs> essa, essa mesmo que você não quisesse. Né? E que eu acho muito legal, é. porque eu que eu recebo muito das pessoas, ah, e eu não. acho legal ser lembrada por isso também. Hum. É, até em Portugal, a gente foi gravar O Sonho a Sílaba lá, ah. e a gente foi uma vez na na no ateliê da Joana Vasconcelos, hum. artista plástica que hum. faz coisas gigantes, né? E, e um, um dos artesãos estava lá e quando ele me viu, uhum. ele falou: Ah, me fazes tanta companhia. <laughs> que lindo! Eu falei: Como? Ele falou assim: Aqui, quando a gente ah. faz as coisas, ah. né? Porque é tudo artesanalmente. Ah. Eu, eu gosto de colocar fones para ah. ficar com um espírito bom. Ah, ah. Então são coisas que tem que me alegrar ah. e eu ouço você. Caramba. Me fazes tanta companhia. Que delícia! Você me alegra. Eu ouço as pessoas dizendo também, nossa, você me tirou de cada buraco quando hum. eu estava deprimida hum. e aí você me botava alto astral. Hum. É, e não só por fazer rir hum. a comédia, com a, a poesia, alguma é, poesia com que a eu emoção, leio, né? com emoção, é. com música. É. É, então eu isso quando eu ouço das pessoas eu gosto muito hum. e vou adorar se eu for lembrada. É, como alguém que fez a vida das pessoas melhor de alguma maneira né tornou a vida mais leve, mais gostosa, mais rica mais divertida, mais amorosa, cheia de tesão pela vida. Eita, coisa boa! Eu acho que você já fez isso aqui hoje, nessa conversa. <laughs> e também se eu ajudar as pessoas a serem elas mesmas, já que essa é a minha busca tão importante. Sim. Se eu puder ajudar com isso, fico emocionada também quando falo isso. Hum. Se eu pudesse chegar nesse lugar, <laughs> e aí fazer o outro chegar também. Você. Hoje é quem você é? O, o máximo que está ao meu alcance. Uhum. Porque para a gente ser quem a gente é, a gente também tem que se conhecer uhum. e se permitir, né? Uhum. Então, se apropriar do próprio poder. Uhum. Se. ser corajoso o suficiente para mexer nas próprias nos ajustes que precisa, hum. né? É um trabalhinho. <laughs> é, tem que ter coragem, né? Uhum. E você mexe aí em caixinhas boas. É. Eu acho que isso ficou muito claro aqui hoje. Então só falta você me dizer uma coisa mais simples. O que é a vida? Viver. Essa é a minha resposta. Tá indo muito bem, você, viu, menina? Que alegria receber você aqui, viu, sim Esse não é de vibração. eu Tô falando sério. Você tá sentindo alguma coisa aqui hoje, não? Sim. Como que foi aqui a vibração? Ah, eu achei muito verdadeira e cada vez mais verdadeira. Hum. Achei que a gente começou tateando temas os mais esperados e foi mergulhando para os mais inesperados. E... e acho que a gente está chegando junto da galera e quem está sentindo a gente Isso. talvez esteja também querendo se permitir sorrir chorando, porque é ótimo. É ótimo, inclusive, para dormir, viu, pessoal? Uhum. Boa noite. Boa noite. Obrigado pela visita. Obrigado pela visita. Bom sonho.